Se ouvir lobos uivando, fique de costas para algo firme e se prepare para a luta. Eles vão nos atacar. Já tive um cachorro igualzinho a esse. Qualquer coisa ajuda. Não foi tão ruim. Oi, garoto. Como vai? Temos que ficar de olho aqui. O Jacob e os guardiões dele podem estar em qualquer lugar. Estão irritados. Já tive um cachorro igualzinho a esse. Bom, garoto, bom medo. Mudando posição. Cheiro de Denete, bom.
sabe algum truque? Bem, tô respirando. Bom garoto, Boomer. Mudando posição. Não dá pra fazer nada. Lugar ruim. Vou para outro. Essa é a básica. Foi quando atingimos nosso ápice.